Ding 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 ding
Você falou, eu ganhei esta, ganhei de novo, ganhei, ganhei, tontoro, pongo, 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 any, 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 surf, assina a carta. É, ganhei do computador de amor. Tá lasqueira, perdi. Não fiz pegar um bocado de carta, lembro. Eita, caia de la caia mesmo. Perdeste. É, né? Tu me fez pegar essas cartas, eu vou pegar você pra fazer você pegar um bocado também. Aprender. Nunca mais fazer isso. Acho que merda, velho. Que merda. Daqui a pouco é um baralho todo. Que merda.
Eu vou derrotá-lo, ou eu não me chamo Lorde Farquaadon. O Tamiyo Sekai mi Shiratensei. Tamiyo Shiratensei agora. Ai, ai, ai. Agora pronto, começou a apelação. Henshin. Tome. Eu sou mais forte que você, Henshin, nem adianta. Você pegou uma cartinha. Ganhei 3. Se feulou. Acabou, meu filho.